Olá pessoal, bem-vindo gente aqui ao nosso canal. Olha o que nós vamos fazer hoje, gente. Vamos fazer uma fogueira toda feita de feltro. Olha que linda. Você que já tá fazendo trabalhos aí, artesanato para as festas juninas. Vamos fazer então, gente, essa fogueirinha linda, toda de feltro. Muito obrigada a vocês que estão chegando no nosso canal. Agradeço de coração, tá, gente? E a gente já vai começar, tá? Então, pessoal, vamos começar aqui então nossa fogueira de feltro, né, gente? Então, tô utilizando dois pedaços aqui, ó. Um com 16 centímetros por 6, né, gente? Esse aqui também tem 6 e é um pouco menor. 14, né, gente? 14 centímetros, mais ou menos. E aí, a gente vai alinhar um com o outro aqui, ó, nessa parte. E vai... Isso aqui é pra fazer a madeira, né, gente? Então, vai precisar colar aqui, ó, primeiro aqui em cima. E você vai enrolar isso, tá? Enrolar. De vez em quando você coloca uma colinha aqui, ó. E continua, né? Vai acertando. Aqui você faz assim, ó. E aí tem que segurar bem aqui, tá, pessoal? Minha cola tá acabando, mas já vou colocar mais. Agora eu vou segurar bastante aqui, eu já mostro pra vocês como é que ficam, tá? Daí eu segurei bastante assim, gente, ela fica assim, ó. Eu já fiz aqui 6 rolinhos aqui, ó, do mesmo tamanho, né? E agora a gente já vai montar a nossa fogueira. Mas antes eu quero mostrar pra vocês, gente, que a gente fez uma chama aqui, né? Como se fosse o fogo da... E eu fiz esse molde aqui, ó. Eu fiz esse tamanho, ó. 10,5 por 9. Aí é só fazer um desenho como se fosse uma folha, tá, gente? É bem fácil de fazer. E fiz uma menor. Que aí o menor você pode fazer assim, acompanhando aqui o mesmo molde. Você faz ele menorzinho só pra constar também como uma chama, tá? Aí agora a gente vai... Deixa eu fazer primeiro a chama. Eu passei para um pedaço de papelão para ficar mais firme. E eu passei, cortei também no feltro, tá, gente? Ó, o mesmo tamanho, né? Pra gente colar aqui. Primeiro a chama vermelha, tá? Agora a gente já vai fazer isso. Pouca cola. A gente passa primeiro pelo meio, depois a gente vem pras pontas, tá? Pra gente grudar aqui, ó. Aí agora, onde precisar nas pontas, você cola. Aqui, por exemplo. Tá acabando minha cola, tava acabando, aí quando você começa... Vou tirar isso aqui. Não deixa aparecer essa parte aqui não, tá, gente? Se aparecer, você tira, como a minha que tá aqui, ó. Vou tirar. Já colei essa. Pronto, colamos uma chama. Vamos colar a laranja aqui por cima dessa vermelha, tá? Vê o lado direito. É esse mesmo. Ela fica menor dos lados, no tamanho, na largura, tá? E vamos colar.
Bem simples, bem fácil de fazer essa fogueirinha, gente. Agora a gente vai fazer um pedacinho de amarelo aqui, só pra também dar uma chama aqui no meio, ó. E é só isso, gente. Olha como é fácil fazer essa chama, né? Eu vou deixar ela solta aqui dos lados, não precisa ficar tão grudado não, tá? E a gente já vai montar a nossa parte da fogueira. Esses lados que a gente faz assim, a gente emenda, a gente tenta deixar pra baixo assim, ó. O espaço é mais ou menos esse, né? Depende do tamanho de onde você vai colocar. E aí a gente já vai colocar a cola sempre do lado de onde você emendou, tá? Nem precisava colocar nele tudo, era só nas pontas aqui, mas tudo bem. Vou mostrar aqui pra você. É só nas pontas aqui, tá, gente, ó? Nessa ponta. Vira aqui pra colar. Aí você vê o lado que fica melhor também aqui, ó, que fica mais bonitinho, ó. Esse ficou com cola assim, a gente também coloca pra baixo, tá, gente? Quando a cola mancha, mesmo que não manche a cola, você tem que deixar a emenda pra baixo, tá? É mais nas pontas aqui, ó. Vamos seguir aqui o desenho, ó. E vamos colocar o outro aqui. Olha a nossa fogueirinha já pronta aqui, gente. Só precisa colocar a chama. E ela, como ela é firme aqui, porque tá no papelão, ó. É só colar, pessoal, ó. E ela vai ficar assim, ó. Deixa eu tirar aqui essas linhas. A gente vai passar a cola aqui do lado, que é onde ela encosta ali, né, no tronco da fogueira. E é só encaixar aqui no meio, ó. Você pode até apertar aqui, tem que segurar, tá, gente? Pronto, já colou. Aí eu peguei uns fiapos que fica, né, uns retalhinhos. Quando a gente termina ali de fazer os recortes, gente, eu vou jogar aqui dentro isso aqui, ó. Aí eu vou colar. Do jeito que ficar ali, fica bom, tá? Que isso aqui não tem uma regra, não. É o jeito que for a chama. Eu vou colocar um pouquinho de cola aqui nas pontas. E do jeito que colar ali, eu vou deixar. Assim, ó. É só aqui na frente, né, gente? Lá atrás não precisa. Vou pôr aqui cola também. Aí eu tô emendando mais aqui com cola, gente. Colando mesmo aqui, ó. Eu tirei o que tava ali. Pra ficar mais fácil pra colar. Se você colar de um lado só, não tem problema. Você pode encostar na chama aqui, ó. Que é melhor, né? Pra não ficar tão... E pode espalhar. E ficou assim, gente, ó. Nossa fogueira, olha que linda. Deixa eu mostrar do outro lado, ó. Tá?